Bom dia, boa tarde, boa noite. Hilder, o amigo de todos vocês. Eu tô vendo na imprensa, nesses últimos dias, a mídia corporativa fez uma comparação dos salários mínimos das eras desde FHC até agora Bolsonaro. Eu vou dar ênfase na era Bolsonaro agora e depois vou fazer as outras, tá? A primeira coisa que eu notei que a mídia corporativa ela errou na conta, para variar, né? E também errou os valores, que ela botou R$ 1.214,88 no último. Salário do Bolsonaro, salário mínimo que ele estipulou, e o valor de R$ 1.193,37. Ela diz que dava um decréscimo de 1,77%, mas fazendo as contas dá 1,81%, quase 2%. Mas eu fui no site do IPEA Data e os valores são o seguinte. Corrigindo o salário mínimo pela inflação, mais o poder de paridade de compra, em janeiro de 2019, o salário mínimo tinha um valor real de R$ 1.248,11, quando o Bolsonaro começou o governo. Agora, o último parâmetro foi março de 2022, R$ 1.212. Ou seja, uma queda de 2,9%, quase 3%. Como eles falaram, foi o único governo, depois do Plano Real de FHC, que o salário mínimo caiu, teve queda no poder aquisitivo. Entre a inflação oficial e a inflação do bolso da gente quando a gente vai comprar comida, é esse disparate. Porque se a gente for focar na inflação nossa, a inflação nossa entre aspas, o que que eu fiz? Eu fui no site do Diese, certo? No início da era Bolsonaro, a cesta básica que eles colocam a de São Paulo era R$ 467,65, certo? Em janeiro de 2019. Agora em março de 2022, R$ 761,19. Ou seja, a cesta base desde o começo do Bolsonaro até março de 2022, ela teve um aumento de 62,80%. Tese. Certo? No início da era Bolsonaro, a cesta básica que eles colocam a de São Paulo era R$ 467,65, certo? Em janeiro de 2019. Agora em março de 2022, R$ 761,19. Ou seja, a cesta base desde o começo do Bolsonaro até março de 2022, ela teve um aumento de 62,80%. Essa é a inflação que a gente sente no bolso, certo? A cesta básica na era Bolsonaro, em proporção ao salário mínimo, quanto é que se gasta com o salário mínimo para comprar comida? Na era, em janeiro de 2019, Bolsonaro deixava 37,5% do salário mínimo para comprar a cesta básica, certo? Em março de 2022, esse percentual já era 62,80%, mais de 50% da cesta básica. Mas por que que isso aconteceu? O que ocorreu? Na era Temer, depois do golpe da Dilma,
O desmonte da Conab foi um dos principais pontos. Os estoques reguladores da Conab, que nessas oscilações de preços, como tinha o estoque do governo, ele colocava no mercado e os preços não tinham pipoco tão grande como está tendo agora. Mas com o desmonte, começando na era Temer e terminando na era Bolsonaro, não tem mais estoque reguladores da Conab. Uma das partes da que desativaram a política de segurança alimentar, certo? O segundo, a boiada da exportação. Em plena pandemia, a exportação de alimentos foi uma coisa incrível. Mandando comida para fora e o povo brasileiro passando fome e os preços aumentando. A lei da oferta e da procura. O fim do incentivo à agricultura familiar, que é o que abastecem as nossas mesas, e não o agrobusiness, que o agro não é pobre, o agro é nocivo ao povo brasileiro. E o desmonte da Petrobras, né, que tudo no Brasil é rodoviário, que na era Lula e era Dilma tinha um preço social. O que é o preço social dos combustíveis? É um percentual de margem de lucratividade para a empresa se manter, mais os custos. O que aconteceu na era Bolsonaro, na era Temer, aliás, a era Temer e depois na era Bolsonaro continuou. O petróleo é uma commodity internacional, um mercado internacional de grande cobiça, entendeu? E essa cobiça levou o quê? Levou o desmonte da Petrobras. Ela virar uma mercadoria internacional, uma commodity, entendeu? E esse preço sair do preço social que eu falei anteriormente para um preço de mercado. 2008. Crise mundial. Barril de petróleo, 146 dólares. Preço médio da gasolina, R$ 2,50. 2022. Crise mundial. Barril de petróleo, mais barato, R$ 113,89. Preço médio da gasolina, R$ 7,50. Explica, Bolsonaro. Beneficiando apenas os acionistas, que uma boa parte dele é gringo. Boa parte desses bilhões de reais, uma parte vai para o exterior, num sacrifício meu, seu e de todos nós. Quando compra botijão de gás, quando bota gasolina, entendeu? A gente está se sacrificando para essa casta, essa elite, ganhar bilhões e bilhões de dólares a nossas custas.